espada. Abre a boca. Não é vídeo. Foda-se, tens que avisar. Não é vídeo. Não sei. Parecia bem o mannequin challenge. E depois é tudo o resto é mannequin. Ai, estou a começar a pensar no meu gato. Sei. Ah, o que é que está a passar ali? Isto é que estão todos bem magrinhos. Ai, não consigo andar direita. Sabes aquele gajo que me mandaste o vídeo, o gajo gordo? Sei. Ele faz, ele tem tipo toda uma série de YouTube. Sei, eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. Já tive a oportunidade de descobrir tal. A chave. Oh meu Deus, aqui há a net da universidade. A minha mãe tem net na nossa universidade por causa disto. Olha, em quem vês nesta altura já está a ficar noite. Já está noite, quase. E vai assim tão longe, só um pouco, depois não. Mariana, explica-me. Vais comprar alguma coisa aqui ou não? O que está a acontecer? Não, vamos lá. Vamos.
biscoitos. Chega aqui. O meu fígado. O meu fígado cheira a amêijoas. Ai, eu percebi o meu filho cheira a mijo. Também, também. Estás a perceber? O quê? Avô-te. Vou-te enfiar a bola de matrecos no cu. Ah, a bola. Ela percebeu logo. Ela disse, vou-te enfiar e eu enviar. E ela, vou-te enfiar e eu enfiar. Ok, já sei. Ai, estou a ficar sem bateria. Eu adoro que ele disse, oh, tipo, esqueceu-se de avisar que a camisa ainda tem mais.